das formas de identificar se um alimento contém organismos geneticamente modificados é através da expressão "este produto contém OGM". Quando o alimento é geneticamente modificado, esta informação deve constar no rótulo. Quando algum dos elementos constituintes do produto alimentar é geneticamente modificado, essa informação deve ser evidenciada conforme apresentado. Outra das formas de apresentar que um dos constituintes do produto alimentar é geneticamente modificado é colocar essa informação entre parênteses imediatamente a seguir ao respectivo constituinte.